Barcelona está no ar. Tem uns painéis de luz aqui. Franco-atirador, no topo da torre. Helicóptero da unidade, patrulha. Franco-atirador, no topo da torre. Marcando um inimigo. Pedi aos rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Ok, retransmitindo as localizações inimigas. Fiquem nas posições. Entendido. Eu pedi reconhecimento da área aos rebeldes.
Vejo dois soldados da unidade, ali perto do estacionamento. Certo, nós ainda estamos bem. Eles nos viram. Fuego enemigo. Abajo, abajo. Todos pecho a tierra. Por aquí están los gringos. Fuerzas enemigas en posición para mandar ataque. Fuego a voluntad. A todas las unidades, comiencen el ataque. La búsqueda no dio resultados. El enemigo se ha retirado. Reúnam-se, pessoal. Entendido. Vai. Pode deixar. As unidades han alcançado a última posição conhecida do inimigo. Nenhum contato no reporte.
queda en la zona. O reporte indica que não há signos do inimigo. Todas as unidades podem... Eu acho que ainda está tudo bem. Ok, estamos bem. Tem atividade hostil aqui. Enviando drone.
Entendi. Alvos marcados. Vou para posição. Qual é a ordem? Alvos confirmados. Prontos para atacar. Atacando os alvos. Beleza, respirem fundo. Os alvos estão marcados. Aguardando. Entendido. Alvo localizado. Helicóptero da unidade, se abaixe. Estou abrindo fogo. Essa foi perto pra caralho. Beleza, tudo limpo. Reúnam-se aqui. Entendido. Esteban Ibarra é o conselheiro da Santeira e o contato do cartel com o culto em Espírito Santo. É hora do Ibarra encarar a Santa Muerte de frente. Vou deixar que você providencie o encontro. Eu piloto. É uma daquelas plantações legais de coca.
Então, onde dá pra arranjar coca legalizada aqui? Por conta da altitude? Por conta da altitude, certo. Vocês não vão usar coca. Sabe, a primeira coisa que o QG vai fazer quando voltarmos pra casa é nos fazer mijar no copo. Mas a altitude está ficando difícil de respirar. Cala a boca. Indo para posição. Certo, alvo marcado. Alvo abatido, repito, alvo abatido. Nomad, bom trabalho em Espírito Santo. Sabe dizer como os sicários estão reagindo? Com muito choro e xingamento. Pelas conversas que a Activity tem captado, o moral do cartel nunca esteve tão baixo. Continue enfraquecendo, câmbio desligo. Pedi para os rebeldes enviarem um veículo para nós. Oiê, trouxemos o helicóptero. Tem mesmo um monte de luzes e botões aqui. O sinal de alerta está vindo do caminhão. Tem algo errado. Cadáveres por toda parte, dinheiro por toda parte. Estranho. Quero todo mundo atento. Essa merda foi pessoal. Algo novo chegou na cidade e está bem a fim de começar uma guerra com o cartel. Melhor eu reportar isso. Bowman, aqui é Nomad. Temos um problema. Detectamos um sinal de alerta e o rastreamos até um veículo que sofreu um acidente. Tem sicários mortos por toda a parte. Se preocupando com a concorrência? Quem fez isso não levou dinheiro nenhum. Não parece coisa dos rebeldes ou da unidade. Tem coisa estranha acontecendo. Ah, merda. Acho que sei do que isso se trata. Só um minuto. Nomad, permita-me apresentar uma velha amiga. Ela é do Rainbow e talvez consiga explicar melhor a situação. Nomad, aqui é Valkyrie. Um dos nossos soldados ficou incomunicável recentemente e suspeitamos que ela esteja na Bolívia. Não sabemos o que foi fazer aí, mas a cena do acidente parece coisa dela.
Ela é um bom soldado, mas às vezes se deixa levar. Queremos lidar com isso internamente, mas temos que agir rápido. Nosso tempo é curto. Sua ajuda seria valiosa para trazê-la para casa. Seria um prazer ajudar. A gente só precisa da permissão da Bowman. Se algo acontece na Bolívia, eu quero estar a par. Nomad, vocês podem ajudar o Rainbow. Mas não se esqueçam, vocês ainda respondem a mim. Avisem a Valkyrie de tudo o que descobrirem. Espero que saibam que faríamos o mesmo por vocês. Nós já temos um soldado a postos na Bolívia. Seu nome é Twitch. Reúnam-se com ela e mostrem o que encontraram. Estou enviando as coordenadas agora. Câmbio e desligo. Vamos nos encontrar com um soldado do Rainbow chamado Twitch. Ela é especialista em tecnologia, faz milagre com drones. É boa de verdade, então quero todo mundo atento e bem comportado. Olhem lá, só pode ser ela. Você que é a Twitch? Sou, e vocês devem ser os famosos ghosts de quem tanto ouvi falar. Viemos te dar uma mão. Caveira, um dos nossos soldados brasileiros desertou. Eu arrastei até a Bolívia. Perdi seu rastro, mas ouvi dizer que vocês acharam algo interessante. É, um caminhão cheio de dinheiro e um bando de sicários mortos. Então mataram todo mundo e deixaram o dinheiro? Parece a nossa garota mesmo. Me levem até o caminhão, quero ver ele pessoalmente. Vamos nessa. Podemos ir. Estar na Bolívia me faz lembrar do Brasil, durante a Operação Mystic Tiger. O que pode nos dizer sobre a Caveira? Posso dizer que é bom torcerem para ela estar de bom humor quando acharmos. O que faria ela vir para esse lugar? Que conexão ela tem com a Bolívia? Bem que eu queria saber. Ela cresceu na Rocinha, uma favela no Rio de Janeiro. Foi presa por qualquer bobagem quando era criança e mais tarde entrou pro BOP. Acha que ela tem alguma ligação com o cartel? A Caveira? Quero olhar ao redor. Fique para trás com a sua equipe. Como quiser. Ferida de faca no pescoço. A Caveira esteve aqui, sim. Genial. O caminhão tem um GPS por satélite rastreando sua rota. Encontrou algo? Isso foi definitivamente obra da Caveira. A única coisa que encontrei foi a localização do acampamento de onde o caminhão saiu. Não é grande coisa, mas é o que temos. Vamos dar uma olhada no lugar. Nossa missão. Acha que ela tem alguma ligação com o cartel? A Caveira? Sem chance. Ela é uma das melhores interrogadoras do Rainbow. Ela ama o que faz. Talvez até demais. Drone interessante esse seu aí. Nunca vi nada parecido antes. Ele é único. Eu mesma o construí usando as peças mais novas da Skeltech. Skeltech? E eu achando que nossos brinquedos eram legais. É, ele é bem silencioso, praticamente indetectável. E tem um taser capaz de derrubar qualquer coisa de até 7,5 metros. Posso entrar em qualquer lugar sem ninguém perceber. Na volta pros States, vamos ter que dar uma passada na central do Rainbow. Ué, cadê todo mundo? Tá quieto demais. Olhem em volta, vejam o que encontro. Puta, não sobrou ninguém. Vamos vasculhar o lugar. Algo a gente vai achar. Pouco, temos hostis na área. Todos eles foram mortos. A Caveira passou por aqui. Ei, tô colocando uma mina aqui. Espera, me deixa pôr a mina. Vou colocar a mina pros nossos amigos sicários.
Me deixa por a mim. Vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Ei, tô colocando uma mina aqui. Quem quer que esteja nesse rádio sabe de algo. Achem ele. Espere, eles vão ver você. Fiz um chamado para os rebeldes por mais reforços. Entendido. Time de atiradores enviado à sua posição. Chamei os rebeldes para uma distração. Eles podem te ver. Coopere e tudo saldrá bem. Surpresa, filho da puta. Agora, responda minhas perguntas ou a minha voz vai ser a última coisa que você vai ouvir antes de ir pro além. Compreende? Por favor, eu conto o que quiser. Achamos um caminhão cheio de notas bancárias que saiu daqui. Aonde ele estava indo? El truco? Sim, o lucro de um mês inteiro. O filho da puta do Dengoso roubou. Que diabos de apelido é Dengoso? Ele que dizimou o lugar? O Dengoso? Tá de brincadeira? Foi a diaba que matou a gente. Escuta, seu merda, eu quero um nome. Foi a diaba. A diaba veio e matou eles. Eu tentei chamar reforços, mas a diaba era rápida demais. Chegou como um raio e matou todo mundo. Isso parece a nossa garota. O que ela queria? Por favor. Ela só perguntou uma coisa. Cadê? Eu falei que ele roubou o caminhão e ela ficou... Aguarde que abrou nele. Ajuda a patrulha que bateu os pés dele. Ouviram isso? Os reforços que ele chamou estão vindo pra cá. Certo, equipe. Preparar para confronto armado. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. Entendido. A colmeia. Disparar. Entendido. Tô atacando os alvos. Prontos. Abrir fogo. Entendido. Entendido. Disparar. Entendido. Pedi aos rebeldes que distraíssem eles. Abrir fogo. Entendido. Preparar. Fogo. Entendido. Estão prontos? Fogo. Entendido. Preparar. Fogo. Entendido. Abrir fogo. Entendido. Estão prontos? Fogo. Entendido. Preparar. Fogo. Pode deixar. Alvo abatido. Prontos? Fogo, fogo, entendido. Fogo. É isso, tudo limpo. Certo, caminho. Deixa eu achar uma linha de visão. Me deixa achar uma linha de visão. Achei o alvo. Localizei o alvo. É só mandar, chefe. Alvo abatido. Bordel de merda! Contato!
Prontos? Abrir fogo. Entendido. Tá na mira. Vou atacar. Estamos em um ambiente com poucos alvos. Tudo limpo aqui. Caminho da posição. Alvo marcado. Beleza, tudo limpo. Acabou pra esse Você inimigo. Você atirou muito bem. Devia ir brincar com o Rainbow de vez em quando. Primeiro, quero saber quem é esse dengoso. Bowman, aqui é Nômade. Desculpe a demora. Temos andado bem ocupados aqui. Espere, deixa eu conectar a Valkyrie. Nômade, encontraram a caveira? Ainda não, mas sabemos o que ela está procurando na Bolívia. Alguém chamado Dengoso. Conhece? De nome, não. Vamos investigar e depois damos um retorno se encontrarmos alguma coisa. Câmbio e desligo. Alguém está dando uma irritada federal no cartel. Eu só não sei quem. Chamo vocês depois. Câmbio e desligo. A Bowman e a Valkyrie vão avisar se descobrirem algo. Vou procurar algum lugar mais alto para conferir meus equipamentos. Entendido. Talvez tenha umas informações por aqui. Parece ser o lugar do Dengoso. Vamos tentar entrar. Por que demoraram tanto? Temos que invadir. Que tal deixarem a Rainbow aqui mostrar como se faz? Quem tem carga explosiva? Ghosts prefere ser um pouco mais silenciosos. Dá uma olhada. É a caveira. Isso prova que ela tem alguma ligação com o Dengoso. Ex-namorado? Ou um caso antigo? Não, sem chance. Porque é da Polícia Federal? Não. E é tudo o que vou dizer por enquanto. Tem um manifesto do cartel aqui com o nome do Dengoso. Isso prova que ele estava trabalhando com eles. Achei outra evidência que sugere a mesma coisa. O que a caveira estava fazendo com esse cara? Ei, é a identidade de alguém chamado João Pereira. Pereira? Esse é o sobrenome da caveira. Então é coisa de família? Não sei. Ela nunca fala nada sobre a família. Espera aí, atenda. Eu tô ferrado. O Santa Blanca descobriu que eu sou da Polícia Federal. Tentei fugir, mas eles me pegaram. E agora eu tô no Instituto de Química de Libertar. Roubei um celular, mas tenho que jogar fora ou eles vão descobrir. Não sei quanto tempo ainda tenho. Por favor,
Resgate seu maninho só mais uma vez. Essa gente, eles são animais. Taina, por favor, rápido. Taina. Deixa eu adivinhar. É o nome da caveira. Ela veio salvar o irmãozinho das garras do Santa Blanca. Alguém já reproduziu essa mensagem. Caveira. Ela sabe que o Dengoso está no Instituto de Química. Temos que correr. Ah, isso parece familiar para você? Daria para fazer um belo massacre vestido desse jeito. Novas informações sobre o Dengoso. Enquanto trabalhava para o Santa Blanca, ele fez alguma merda. Está sendo mantido em cativeiro agora. Se o Santa Blanca o pegou, ele não vai durar muito. Temos que correr. Mais alguma coisa? Sim. O nome dele é João Pereira. Pereira? Mas então... É. A caveira é a irmã dele. O cartel está mantendo ele no Instituto de Química de Libertar. Estamos indo para lá agora. Parece que o nosso amigo Dengoso, Pereira, é bem popular. Acabei de falar com um colega na CIA e ele acha que o Dengoso tem informações valiosas. Achem esse cara e tragam ele pra mim. Deixa conosco. Beleza. É o sinal da caveira. Hora do ataque. Respira pela última vez, seu miserável. É a nossa garota. Desembucha! Quebrar o seu aliado foi fácil demais. Mas eu achei um jeito de me divertir. Caveira? Pássaro da unidade chegando. Quem são vocês? Se abaixem. Somos Ghosts. Viemos extrair você a mando do Rainbow. Porra! Eu não vou a lugar nenhum. Esses cornos pegaram meu irmão. Não vai enfrentar todos esses sicários sozinha. Ah, beleza. Tranquilo. Virou festa, então. Eu sempre digo que a gente devia sair mais, mas não era nesse sentido. Eu não queria te causar nenhum problema. Sair só é sair quando a gente se mete em encrenca. Vou para um lugar mais alto fazer o reconhecimento da área. Te aviso do que eu achar. O drone tá no céu. Franco atirador ali. Tô indo pra posição. Telhado. Tentando achar a linha de visão. Peguei o terceiro. Alvo localizado. Aguardando. Tô vendo o alvo. Mas tem um atirador. Deixa eu ir pra posição. Já posso atacar. Alvo eliminado. Inimigo avistado. Avistei um alvo com submetralhadoras. Eles são cinco. Temos um alvo. Acabei de ver um com submetralhadoras.
Isso nos totaliza 10. Inimigo marcado. Chegamos a 15. Entendido. Vou para a posição. Preciso de uma posição melhor. Merda, preciso achar uma Entendido. Boa posição. Alvo marcado. Localizei o alvo. Pronto. Quando quiser. Acabou para esse inimigo. Caminho da posição. Deixa eu chegar na posição. Avistei um alvo com submetralhadoras. Aguardando. Certo. Alvo marcado. Ele morreu. Alvo avistado. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Me deixa achar uma linha de visão. Alvo marcado. Tô vendo o alvo. É só mandar, chefe. Eliminado. Certo, ainda está bem. Acabei de ver um com submetralhadoras. Avistei um alvo com submetralhadoras. A caminho da posição. Alvo localizado. Aguardando. Deixa eu chegar na posição. Espere. Me deixa ir pra posição. Achei o alvo. Já posso atacar. Acabei de ver um com submetralhadoras. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Espere, me deixa achar uma linha de visão. Tô vendo o alvo. É só mandar, chefe. Morte confirmada.
Caminho da posição. Deixa eu chegar na posição. Espere, me deixa aí. Alvo marcado. Achei o alvo. Já posso atacar. Alvo eliminado. Tô vendo dois narcos aqui. Não vejo eles. Dentro do prédio. Tô atrás antes que vejam você. Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Ei, tem um pequeno elemento do cartel. Dentro do prédio. Tô indo pra posição. Tentando achar a linha de visão. Espere, me deixa achar uma linha de visão. Aguardando. Certo, alvo marcado. É só mandar, chefe. Vou atirar nesses imbecis. Morte confirmada. Tem uns sicários por aqui. Mostre onde. Dentro do prédio. O drone está no ar. Os rebeldes que fizessem reconhecimento dessa área pra gente. Vou colocar a mina pros nossos amigos sicários. Colocando uma mina aqui. Espera, me deixa pôr a mina. Colocando uma mina aqui. Espere, eles vão avistar você. Contato! Comigo, vamos
estão em alerta. Espera, me deixa a coramina. Acabou de escutar um tiro. Ah, o seguro nos está atacando. Ele vou colocar a mina para os nossos amigos sicários. Helicóptero da unidade, em patrulha. Espera, a partida da madre com todo. Vamos seguir eles quem manda, dispare. Aí vem eles. Qual vai ser, chefe? Não há nada aqui. Esses cabrões estavam aqui e se largaram. Vamos seguir buscando o bote. Caminho da posição. Preciso ir para uma posição melhor. Atacando! Alvo marcado. Alvo eliminado. Estamos por todas partes sem nada. Os culeiros já se foram. O alerta acabou. Isso vai facilitar as coisas. Estamos no controle desde o oeste. Mandem-lhes outra pinche patrulha já. Querem-se onde estar. Uma patrulha vai caminho. Tem mais bem fundo. Sabem que a gente está aqui. Indo para a posição. Me lleva la chingada. Tô vendo o alvo. Abrindo fogo contra esses putos. Já ficamos a pinche guarida desses güeyes e não há nada aí. Vamos seguir buscando e dar com su pinche rastro. Já estão perseguindo as próprias sombras agora. Certo, caminho. Chingado. Onde estão, putos? Não há nada aqui. Os culeiros já se foram. Beleza. Parece que eles estão se retirando por lá. Achei o alvo. Ele foi abatido. Lleva! Sigam abrindo fogo! Mandem os pinches reforços! Reforços inimigos chegando.
Helicóptero da unidade, se abaixem. Eu pedi ao Pak Katari alguns reforços. Chamei os rebeldes para uma distração. Prontos? Fogo, fogo, fogo! Acabou para esse inimigo. Entendido. Eu tenho uma coisa para você. Disparar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Entendido. Entendido. Eles receberam reforços. Os idiotas não sabem que... Isso não é como lutar com o Rainbow. Um a menos. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Pedi aos rebeldes que distraíssem eles. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Peguei ele. Prontos? Fogo, fogo, fogo. Homem ferido. Enviando drone. Ai, filho da puta. Entendido. Um vilão a menos. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Ei, tô colocando uma mina aqui. Espera, me deixa pôr a mina. Armando carga explosiva. Entendido. Ele tem que estar aqui. Quantas salas esse lugar tem? Tem curso! Aparece logo, seu pulo! A gente vem resgatar você! Reúnam-se, pessoal. Entendido.
escondam, maricas! Tô indo pra posição. Deixa eu chegar na posição. Espere, me deixa ir pra posição. Nos están chingando y no podemos tocarlos. ¡Mata la puta patrulla! Creo que donde están, una patrulla va en camino. Parece que más sicarios quieren participar. Localizei o alvo. Sem alvo, repito, sem alvo. Reúnam-se aqui. Sim, a caminho. Dengoso avistado. Obrigado, mana. Gostei da maquiagem. Quieto! Vamos lá! O Santa Blanca está avançando. Vou atrasá-los o máximo que puder. Nos encontramos no PE. Entendi. A ver aí. Prontos? Fogo, fogo, pode fogo! Pode deixar. Isto sonou, parar. Entendido. Prontos? Abrir fogo. Entendido. Disparar. Entendido. Nenhum alvo presente. Meu broxa! Vem pra cima de verdade! Helicóptero, se abaixe! Granada! Pro chão, helicóptero! Estão prontos? Fogo! Entendido. Eles
Eles estão se retirando. Devem achar que recuamos. Pássaro da unidade chegando. Se abaixem. Vamos lá. Cara, vocês nunca me deixam dirigir só por causa daquela vizinha. Obrigado, Tyna. Sabia que não ia deixar eles me ferirem. Caralho! Qual o seu problema, porra? Por que você vai se meter numa situação dessas? Você podia ter morrido. Você nunca deixaria isso acontecer. Desde que eu era garoto, ela sempre cuidou de mim. Já cansei de salvar sua pele. Cadê a Polícia Federal? Cadê os seus reforços? Era um disfarce complexo. Sem reforços, sem nada. Só assim dá pra entrar no cartel. Mas pra que roubar um caminhão de dinheiro? Era assim que queria entrar no cartel? Eu não sabia que tinha dinheiro no caminhão. Alguém me caguetou. Eles sabiam que eu era um infiltrado. Tive que fugir. Peguei o primeiro veículo que vi. Cara, como você tem azar. Ao terminar o acordo entre o Santa Blanca e aquela refinaria, você estará... Eu pedi um veículo pro Pak Katari. Entendido. Eu piloto. Vai, te encontro depois. Vamos nessa.
vienen los plumazos de Nessa, cabrón. O drone está no céu. Vejo um sistema de defesa aérea. Estou pedindo por disparos indiretos. Entendido. Disparar morteiros. Boa sorte. Eles nos viram. Órale, putos! Que quantos a três? Caminho da posição. Chingamos, espera! A partida da madre com todo! Vamos enseñar de quem manda! Tentando achar a linha de visão. Se são tão chingones, a que se escondem? Certo, Harry. Alvo marcado. Deixa achar uma linha de visão. Já posso atacar. Abrindo fogo! Morte confirmada. Eu pedi disparos indiretos para os rebeldes. Não estão aqui, seus putos. Já se largaram. Eles estão se retirando. Devem achar que é tudo certo, tudo certo. Estou pedindo por disparos indiretos. Shhh, os alvos ouviram a explosão.